Notícias do Judiciário de Mato Grosso. É a TV.jus que começa agora. Olá! Pleno do TJ aprova nomes de juízes que participam de concursos de remoção e promoção em Mato Grosso. Os desembargadores também alteram competência de varas em 5 comarcas do estado, o que dará mais agilidade nos julgamentos. E no quadro Entrevista da Semana, a gente mostra o que o Judiciário tem feito para a reinserção social de reeducandos no estado. Você acompanha agora na TV.jus. Pleno do Tribunal de Justiça altera a competência de 5 comarcas de Mato Grosso. Veja na reportagem de Thalita Ormondi. O Tribunal de Justiça de Mato Grosso aprovou uma proposição que visa melhor estruturar as competências das comarcas de Barra do Bugres, Colíder, Jaciara, Juína e Pontes e Lacerda, que contam com 3 varas cada uma. Com essa medida, essas unidades deixam de atuar de maneira mista. A primeira e a segunda vara, elas trabalharão com feitos afetos à matéria civil, com alguma outra competência agregada a ela. E a terceira vara vai funcionar com a competência na área criminal, cumulando também o Tribunal do Júri e o cumprimento de cartas precatórias na área criminal. As comarcas de Água Boa e Campo Verde já foram contempladas com essa iniciativa, que tem o objetivo de dar mais agilidade aos julgamentos e assim assegurar uma prestação jurisdicional cada vez mais eficiente e eficaz. Essa experiência está sendo exitosa, né? Exatamente porque o juiz, por exemplo, na área civil, ele pode trabalhar sem se preocupar com a existência de réus presos que têm preferência. E os advogados, por exemplo, que militam na área civil, se veem prejudicados em seus processos quando se veem os processos criminais tendo preferência sobre aqueles da área civil. Diante desses avanços, o presidente do TJ não descarta estender essa iniciativa a outras comarcas. Todas as comarcas que possuem 3 varas terão essa especialização. Há um prazo para que isso ocorra? Imediatamente. Imediatamente. Teremos um prazo para redistribuição dos processos, porque hoje todos os processos civis e criminais estão diluídos entre as 3 varas. Os desembargadores também aprovaram os nomes dos magistrados que concorrem às vagas oferecidas para promoção e remoção no judiciário. A escolha vai ser feita considerando os critérios de antiguidade e merecimento. 24 juízes tiveram os nomes deferidos pelo Pleno do Tribunal de Justiça de Mato Grosso. Eles participam do concurso de promoção de magistrados de segunda para terceira entrância, aberto em junho deste ano. São 8 vagas disponíveis. Por merecimento, estão a terceira vara de Sorriso, as quintas varas de Alta Floresta e de Cáceres e ainda a vara especializada dos juizados especiais de Tangará da Serra. Por antiguidade, estão em disputa as primeira, segunda e terceira varas de Alta Floresta e ainda a segunda vara cível de Tangará da Serra. O Pleno também deu andamento a outro concurso, que trata sobre a remoção de magistrados para 2 unidades judiciárias da comarca de Cuiabá, que é de entrância especial, para ocupar as vagas de juiz auxiliar da primeira vara especializada de família e sucessões pelo critério de merecimento e ainda a primeira vara especializada da fazenda pública pelo critério de antiguidade. 3 magistrados concorrem a essas vagas. Para o presidente do Tribunal de Justiça, as medidas contribuem com o judiciário mais célere e eficiente. Nós estamos trabalhando no sentido de racionalizar e dar mais eficiência aos trabalhos judiciários. E nesta sexta-feira, o presidente Orlando Perri visita a comarca de Lucas do Rio Verde. As informações por telefone com Victor Cabral. O presidente do Tribunal de Justiça, Orlando Perri, e o Corregedor-Geral da Justiça, Sebastião de Moraes Filho, acompanhados dos desembargadores Paulo da Cunha e Rui Ramos, participaram da inauguração do espaço de ressocialização dos reeducandos de Lucas do Rio Verde e da elevação da comarca, de segunda para terceira entrância.
No Fórum da Cidade, os magistrados foram homenageados pela Ordem dos Advogados do Brasil de Mato Grosso pelo empenho da elevação. Os desembargadores também receberam da Câmara de Vereadores o título de cidadão luverdense. Victor Cabral, para a TV.jus. Devido à elevação de entrância em Lucas, o expediente será suspenso na comarca entre os dias 21 e 23 de julho. Neste período, os servidores vão trabalhar na redistribuição de processos. Os prazos processuais serão prorrogados para o primeiro dia útil seguinte. E daqui a pouco, o juiz auxiliar da Corregedoria, Jorge Luiz Tadeu, fala sobre as ações do Judiciário para reduzir a reincidência criminal em Mato Grosso. Não sai daí, a TV.jus volta em instantes. Transparência. Relatórios para atender à Lei de Responsabilidade Fiscal. Acesse o portal do Tribunal de Justiça de Mato Grosso. As ações do Judiciário e a atuação dos magistrados para evitar a reincidência criminal em Mato Grosso. Esse e outros assuntos estão na pauta da nossa entrevista desta semana com o juiz auxiliar da Corregedoria Geral da Justiça, Jorge Luiz Tadeu. Seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado. Bem, o Estado adquiriu recentemente tornozeleiras eletrônicas. Como elas serão utilizadas? E o senhor acredita que pode ser o início da mudança da cultura do encarceramento? Com certeza, será o início de uma mudança de uma cultura que é o encarceramento. E, por outro lado, nós faremos com que a justiça seja mais efetiva. Há no Brasil, ao todo, cerca de 100 mil apenados que estão em regime domiciliar por falta de presídios próprios para o cumprimento do regime semiaberto. Então, a tornozeleira eletrônica, de certa forma, vai impedir o encarceramento daquele que está sendo processado, porque o juiz pode ter a garantia que ele está sendo monitorado e ele não vai fugir de responder o processo, mas também vai nos ajudar a fazer com que aquela pena que é aplicada no regime semiaberto não seja simplesmente esquecida, porque nós não temos como fiscalizar a pessoa que vai para o regime domiciliar, se ele realmente está cumprindo aquelas condições. E com a tornozeleira eletrônica nós vamos conseguir fazer isso. E como funciona o botão de alerta da tornozeleira? O botão de alerta vai só para aqueles que praticaram algum crime previsto na lei da Maria da Penha, que é quando a mulher casada ou companheira é vítima do próprio esposo. Então ela fica com um botão de alerta e quando o juiz fixa lá a distância que o réu pode transitar sem nenhum impedimento, que é 2.000 metros normalmente que se fixa nas condições, então aquele botão de alerta acaba tocando, vibrando na mão, no corpo da pessoa, da vítima, e ela pode sim acionar o CIOSP, que é o controle, há um controle, uma central de controle dessa tornozeleira, ela pode acionar a polícia, e a polícia pode então vir a protegê-la. Ela também pode escapar, ela também pode ligar para o próprio juízo, para o promotor, para o seu defensor, para se orientar o que fazer. Bem, o que a justiça tem feito para evitar a reincidência criminal aqui no estado de Mato Grosso? Uma delas é incrementar a educação, que é uma ação conjunta com a própria Secretaria de Educação. Nós queríamos chegar até 40%, isso foi que foi pactuado, da população penitenciária estudando. Mas hoje nós temos 22%. Mesmo assim, está bem acima da média nacional, que é 12%. Ao par disso, nós queremos implementar os cursos profissionalizantes, que são do Pronatec, diretamente destinados ao sistema penitenciário. E ano passado nós tivemos só 380 cursos. Esse ano nós já temos, assim, encetados mais de 1.000 cursos. E queremos chegar pelo menos a 3.000 cursos. Esses cursos são incrementados, a Fundação Nova Chance entra em contato com o juiz, ele demanda os cursos e a Fundação mesmo acompanha, entrega o diploma, enfim, implementa esses cursos junto à população carcerária. Essas são as duas
digamos, vertentes mais importantes. Mas também nós temos implementado e incentivado os colegas a trazerem as religiões para assistirem aquele que está lá dentro do sistema penitenciário, que são os recuperandos. Um motivo a mais para ele se manter na vida correta, na rota segura, do trabalho honesto, de ser um bom cidadão. Ok, agora a gente vai para um breve intervalo, mas a gente volta daqui a pouquinho para mais um bate-papo. É já já. Pergunte, reclame, dê sugestões. A Ouvidoria do Tribunal de Justiça de Mato Grosso quer ouvir você. E nós voltamos a conversar com o juiz auxiliar da Corregedoria Geral da Justiça, Jorge Luiz Tadeu. Bem, a Corregedoria tem se esforçado bastante com ações voltadas ao sistema prisional. Realizou mutirões presenciais e tem a possibilidade também de mutirões eletrônicos. Como que funciona? O que é esperado com esse trabalho? Periodicamente, o juiz vai levantar o processo, que nós chamamos de PEP, que é o processo de execução penal, e vai verificar o motivo, se aquele reeducando ainda precisa estar lá, se ele já não cumpriu uma fase para progredir de regime, se ele efetivamente não está em excesso de prazo por conta de uma prisão provisória, o processo não foi julgado. Então, essa ferramenta que foi criada, que é uma ferramenta de, basicamente, assim chamada como antecedentes criminais, ela é utilizada justamente para saber o motivo e o porquê e se a pessoa que lá está já não ultrapassou o seu prazo de sair do presídio. Bem, e a Corregedoria conseguirá atender a um pedido importante dos oficiais de justiça quanto aos alvarás de soltura? Sim, nós temos trabalhado junto com a CEJUD, no sentido de que a CEJUD, lá junto à unidade penitenciária, coloque pessoas capacitadas para receber o alvará de soltura eletrônico, cumpri-lo, certificar o cumprimento e devolver ao juízo que solicitou a soltura. Foram feitos cursos nesse sentido, nós estamos treinando o pessoal da CEJUD e com isso nós vamos eliminar a necessidade do oficial de justiça de ir ao sistema penitenciário, que é além de ser dispendioso para o próprio oficial, muitas vezes o sistema não tem condições de disponibilizar de pessoas para retirar aquela pessoa que está sendo liberada naquele momento. Bem, em agosto do ano passado foi realizado o Fórum Mato Grossense para a Modernização e Humanização do Sistema Penitenciário. Qual foi o efeito desse encontro? Os efeitos já foram sentidos, muitos deles, principalmente nesse fato dos juízes terem se engajado na melhoria do sistema penitenciário. Nós temos concluído cerca de 40% de reforma das unidades penitenciárias. E, segundo o secretário da CEJUD, ele está viabilizando material para que as reformas se deem 100% das unidades até o final do ano. Então, esse engajamento e essa conscientização do juiz da execução penal e esse trabalho que ele faz junto aos conselhos de comunidade, envolvendo a própria comunidade na recuperação do interno, nós já sentimos, já surtiu efeito, muitos juízes nos comunicam as suas ações, nos mandam foto do antes da reforma, do depois. E este ano, pode ter um outro encontro? Com certeza, nós já estamos planejando, na mesma data, que é a data que é uma semana da ressocialização. Todos os contatos primeiro já estão sendo feitos, os palestrantes nós já contatamos também e tenho certeza que vai ser um novo fórum, já com novas experiências trazidas pelos próprios juízes que participaram do fórum do ano passado. Ok, muito obrigada pela participação aqui na TV.jus. Nós que agradecemos a oportunidade. E a gente fica por aqui, até o próximo programa.